Venho aqui e me comprometo a estar presente em todas as suas noites e em todas as suas manhãs. Prometo enxugar as suas lágrimas, a ser forte por nós. E me comprometo a continuar fazendo você a mulher mais feliz do mundo. Só para constar, Deus é tão maravilhoso no que faz. E quando eu tinha entrado para a EJC, eu pedi a Deus para que ele me apresentasse uma namorada. Que fosse meiga, linda, que todo mundo gostasse, que fosse da igreja. Para me acompanhar em todas as coisas. E ele fez melhor ainda. Ele me deu uma esposa. E por isso, quando te olho, os meus olhos se enchem de alegria e luz. Príncipe, porque eu sei que você estará sempre ao meu lado. E não existe dificuldade ou dor que não vamos vencer juntos. Eu, você e Jesus. Frida Kahlo traduziu em palavras o meu sentimento quando disse: se eu pudesse te dar alguma coisa na vida, te daria a capacidade de ver a si mesmo através dos meus olhos. Só então você perceberia o quanto é especial para mim. Quem pintou o mundo, quem escolheu a cor, fez o sol amarelo, pôs o verde na floresta e o vermelho em uma cor. Quem pintou o mundo, quem escolheu os tons, fez a noite escura, desenhou a clara lua, misturando o que era bom. O maior pintor do mundo está pintando a nossa história. E ela não tinha cor, a cruz foi o pincel do autor. O maior pintor do mundo está pintando a nossa história. Ele assinou a obra que sou eu. Na assinatura está escrito Deus. E quem pintou o mundo, quem escolheu a cor, fez o sol amarelo, pôs o verde na floresta e o vermelho em uma flor. Quem pintou o mundo, quem escolheu os tons, fez a noite escura, desenhou a clara lua, misturando o que era bom. O maior pintor do mundo está pintando a nossa história. Ela não tinha cor, a cruz foi o pincel do autor. O maior pintor do mundo está pintando a nossa história. Ele assinou a obra que sou eu. Na assinatura está escrito Deus. Chegou no coração. Meia comprida, não quer mais sapato baixo. Vestido bem citado, não quer mais vestido de irmão. É mais.
namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. De manhã. Espero que essas palavras possam encher nossa casa de amor, de sabedoria, para lidar com todas as situações. Eu te amo, pequena. Por todos os dias da minha vida, príncipe, eu escolho você. Eu escolho você nos dias da minha juventude, até os dias da minha velhice. E que sorte eu tenho de ter sido escolhida por você. Eu te amo.